Com Elfi, Natália, boa tarde, por gentileza, com quem eu falo? Minha querida, tem negócio de boa tarde, não. O seguinte é esse: estou com as minhas duas últimas faturas pagas da minha luz. E vem um homem que não tem o que fazer, porque eu acho que ele não tem o que fazer, não. E corta minha luz, eu tenho criança. Senhora, tenha calma. Calma é o cacete. Anote os dois últimos números que tem aí da minha fatura. Senhora. Pois é. Ai, minha. E é assim, né? A vida da gente, a gente não paga as contas no dia certo. Aí vem o doce da batata doce, vem o doce da batata frita, vem a sereia ferroada para ferroar o seu juízo, meu amor. E nessa tarde gostosa, fique com os vídeos maravilhosos que só ela sabe fazer, meus amores. E só lembrando que dia 30 ela está linda e loira, maravilhosa, no aniversário do meu amigo Diogo. Ai, ai, ai. Esse aniversário do Diogo vai ser, ó, babado. Eu quero é beleza, eu quero glamour, coisas que só a sereia ferroada tem. Beijos.